uma super novidade para vocês aqui do canal. A ProRoll lançou pó descolorante e OX4 oxidante, gente. E eu vou mostrar aqui para vocês que eu recebi hoje e já corri aqui para mostrar para vocês essa novidade. Recebi esses dois pó descolorante deles, que promete abrir 9 tons. Até 9 tons ele vai clarear o seu cabelo. Ele não levanta pó, é ultra clareador, fórmula estabilizada de alta performance, propriedades condicionantes. Vem 500 gramas em cada pote e ele tem uma cor azulzinha clara, uma tonalidade de azul, e tem um cheirinho bem suave, bem gostoso, sabe? Não incomoda nem irrita. Assim que eu testar, eu vou gravar pra vocês o passo a passo. Vou gravar tudinho no detalhe pra vocês. Aí eles mandaram as 4 OX, né? Aí veio água oxigenada de 3%, que é equivalente a 10 volumes. E ela tem um cheirinho bem suave também, bem gostoso. E ela é cremosa e é estabilizada, tá, gente? E contém algas marinhas e macadâmia. Vem 900 ml, né? Quase 1 litro aí de oxidante. E eu gosto bastante do OX de 10 volumes, porque eu uso pra fazer as tonalizações do cabelo. Então é muito bacana ter OX de 10 também. Me mandaram também a OX de 6%, que é equivalente a 20 volumes. Todas elas são estabilizadas e cremosa e tem algas marinhas e macadâmia, tá, gente? Também é quase 1 litro, 900 ml. E, assim, OX de 20, eu uso bastante também pra fazer mechas, porque eu trabalho no papel, a maioria dos meus trabalhos são no papel. Então, a parte da nuca até a metade da cabeça aqui, eu faço com OX de 20, porque eu ganho tempo pra ir trabalhando as outras mechas, pra não precisar que ele corre-corre, sabe? Ah, quando eu tiver aqui, eu já tenho que tirar aqui. Então, assim, eu gosto de trabalhar com OX mais baixas e eu vou aumentando conforme eu vou chegando mais próximo ao topo. Veio também a de 30 volumes. E aí a de 30 volumes eu já uso no topo ou na lateral. Geralmente a de 30, tá? Eu uso lateral e topo. E a de 40 volumes. A de 40 volumes eu uso muito quando eu faço na touca, porque a gente sabe que a touca a gente perde um pouco o poder da ação, né? Porque fica aberto. Então o cabelo perde um pouquinho a potência para clarear, né? Dificulta um pouco, porque tá exposto ao oxigênio. Então isso demora um pouco mais. Então a OX de 40, ela é mais para fazer na touca, tá? Então eu uso para touca. E esse foram, assim, o super lançamento deles. Eu recebi outras coisas também que eu já uso deles, mas eu não vou mostrar aqui hoje. Eu vim mostrar esse lançamento pra vocês, o pó descolorante e as 4 OX, né? E se você quiser adquirir esse produto lá no site da ProRoll, já tem a venda. E você usando o cupom Sheila Jimenez, tudo maiúsculo, você ganha 15% de desconto, mulher. Você tá esperando o quê, hein? Corra e aproveita, porque, ó, gente, isso é loucura. Loucura esse lançamento deles. Eu tô, assim, chocada. Eu ainda não testei, mas eu tenho certeza que é muito bom, porque tudo que eles fazem é maravilhoso. E eu também tenho uma colega, a Ana Paula Malinsky, que ela já usou pós-colorante, eu acho, de 40 volumes. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link do canal delas pra vocês já verem o resultado lá, que já tem vídeo dela lá. E assim que meu vídeo estiver pronto, eu libero aqui pra vocês também, tá certo? Então, se inscreva no canal se não é inscrito, aperta aí o like pra mim, dá o like aí positivo pra mim. Comenta aqui embaixo o que você achou, se você já usou esse produto. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo, fica com Deus e um ótimo carnaval aí pra vocês. Gente, ó, com moderação, hein? Fui!